Que boa bola rolada! Éder Luiz entrou na área! Na trave! Felipe, ele vem trazendo desde no campo de defesa, não tinha impedimento. O Éder Luiz, ele colocou no canto. E a bola bateu na trave e voltou para o Thiago Leal. Novamente, como o goleiro do Bangu ainda tocou na bola, Raul. É bom que se diga isso que ele Felipe, habilidoso na perna esquerda, cortou para dentro, para direito, jogou por cima. Teve de desvio. Mesmo assim, a bola ainda tocou no Thiago, novamente como o Felipe consegue o chute de pé direito, tentando a resposta o Vasco. Éder Luiz, vem trazendo pelo meio, deixou dois para trás, três, vai para a jogada individual, pintou o golaço, Thiago Leal! Ramon chega no fundo, jogou para a área, lá em cima Thiago Leal dá um soco na bola, sobra Vasco. Éder Luiz, vai para cima da marcação, entregou, Felipe Bassa, arriscou, pegou o goleiro! Foi a tua deixa e arrumou o tiro de meta, tá bem arrumado o time do Bangu, bem arrumado o meio campo, com o Thiago fazendo. E avançando o Vasco. Ramon recebeu na esquerda, levantou para a área, saiu o Thiago Leal. O Thiago Leal acaba acertando, aliás, acaba sendo acertado pelo próprio companheiro, mas já está tudo bem com o goleiro do Bangu. Bom goleiro do Bangu, diga-se de passagem, né? Tem pela frente o Josiel, aí o Diego Souza vai tentando achar um espaço, jogou para a área, Thiago Leal dá um soco na bola. Sandro, ele preferiu para o Éder Luiz, aqui na direita. Jogou para a área, Thiago vai lá em cima e fica com a bola. Como trabalha esse goleiro do Bangu, Thiago Leal, hein? E como trabalha... Conseguindo fazer o corte. Insiste o Vasco. Ramon levantou para a área, Thiago Leal sai do gol e fica com a bola. Felipe. Que boa bola na frente, Alexandre. Leandro, toda a área, pé esquerdo, jogou para fora. Foi córner, hein? Acabou defendendo o Thiago Leal. Leandro, pareceu isso. Vamos ver? Claro, defendeu. Agora, mais um. Bernardo. Jogou no meio. Ramon encheu o pé. Thiago Leal. Consegui. Bernardo ajeitou o pé esquerdo. Thiago Leal. Que defesa. Foi buscar o goleiro do Bangu. Vou te falar uma coisa, Cleiton Carvalho e telespectadores do PFC. Não fosse o Thiago Leal, era de 12 em 6 vira, como se dizia na pelada. Vanderlei girou, bateu, que